Olá, meus amores! Sejam muito bem-vindos a mais um Boleto Sem Neura aqui no canal da Tô de Caixa. Tudo bem com vocês? Deixa eu prender vocês aqui no tripé. Se vocês ouvirem um, ó... É a cadeira, eu juro. Vamos lá. Hoje, continuando nossa caminhada para entender um pouco mais sobre dinheiro e investimentos, vamos falar sobre ele, o famoso Tesouro Direto. Quer entender e aprender um pouco mais? Então me conta depois da vinheta. Gente, o Tesouro Direto nada mais é do que um título público que permite aplicações a partir de R$30. O legal é que ele é um dos investimentos que apresentam menores riscos no mercado e tem liquidez diária, ou seja, você pode resgatar o seu dinheiro no dia que solicitar sem perder nada. Além disso, tem várias opções de rentabilidade. As pré-fixadas, que estão associadas à taxa de inflação, e a Selic, que é a taxa de juros. E também variadas datas de vencimento. Então vale você ter bem definido qual é o tipo de objetivo para o dinheiro que vai render. Dica que a gente já deu aqui, que eu vou deixar linkado, para você descobrir qual é o tipo de tesouro ideal para você. É para sua aposentadoria? Se for, vale a pena pegar um com vencimento com bastante tempo. Agora, por exemplo, é para comprar um carro? Talvez a escolha de um tesouro que vença ano que vem seja melhor, né? Mas, Carol, como é que eu começo a investir? Eu te explico. É só você procurar o seu banco ou uma corretora de investimento de confiança e colocar o seu dinheiro para rodar. Com muita responsabilidade, pesquisa, objetivos claros, eu tenho certeza que vai dar certo. E aí, curtiu a dica de hoje? Decidiu fazer um investimento no Tesouro Direto? Ou tu já tem um? Me comenta aqui embaixo, quero muito saber. Além disso, deixa o seu like e se inscreve nesse canal. Tá bom? Olha, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!